Peraí. Vai, vai, diz pra mim, vai. Não, agora não. Oh, que isso, negócio? Conta pra mim, vai. Agora não, pronto. E a calça, então, olha aí. Fala baixo que vai acordar o pessoal. Acorda, não. É melhor a gente ir andando. Me leva pra casa, vai. Pra ficar enterrado na lama? Não, senhora. A dona Romana vai achar ruim. Vamos esperar esse dia. Não sei por que vai achar ruim. Então, agora vai contar esse segredo ou não vai? Você gosta mesmo de mim? De verdade? Ô, Dengosa. Sem você eu não sou nada. Fala baixo que ele vai acordar. Cheguei nem com uma bomba. Vai. Fala pra mim. Fala aí, qual é esse segredo? Coisa séria, John. E eu quero que você seja muito sincero comigo. Você me ama mesmo? Assim, de querer viver junto? Eu te adoro, Maria. Eu nunca senti isso, palavra. Eu fico com você na cabeça o dia todo. Eu também te amo muito, John. Muito mesmo. Fala, fala, fala tudo, meu anjo. John. Olha, eu... É que...
nós, sabe? Tá grávida? E o seu louco? Um garoto. Pô, não brinca comigo, mano. Não, fala sério, mano. Não brinca. É sim. Não, mas tá certo, certo. Tá sim, veio o resultado do exame. Pô, você ficou o dia inteiro sem me falar? Pô, você tinha que ficar o dia inteiro quieta? Eu tive medo. Eu não queria que você pensasse que eu tava querendo te forçar a casar comigo. Eu não quero te obrigar a nada, Tião. Ô, bobona, eu marco casamento amanhã mesmo. Pô, senão vai começar a aparecer depois da bolo na tua casa. Aparece logo, não. E bolo também vai dar se a gente casar sem noiva. Então eu marcar o noivado logo. Espera, Tião. Você quer mesmo? Veio porque tinha de vir, viu? A gente pode dar outro jeito. Quieta. Nem pensa nisso. Só tava esperando me ajeitar melhor na fábrica. Mas o que eu queria era poder ficar com você num lugar melhor pra gente. Você vai ser tudo bem. Tudo bem, a gente apressa. Bem, a gente apressa, não tem problema. Você tá contente mesmo? Eu quero que você não se preocupe, tá? Eu só queria era viver contigo. E vai viver. Festa de noivado daqui a 2 semanas, tá? Gol! Não chora. Eu não disse que ele acordava. Dorme aí, Chiquinho. Não foi nada. Vocês estão aí? Fala baixo, senão vai acordar sua mãe. Tava sonhando lá com o nosso jogo dos Office Boy. Preciso um dia lá ver, Tião. Marquei 2 gols. Dorme aí, senão a velha acorda, tu sabe o que acontece. Chiquinho, nós vamos ficar noivo daqui a 2 semanas. Boa! E quando casa? Logo. Eu também vou casar com a Tezinha, Tião. É, deixa de onda, moleque. Ah, eu vou casar sim. Deixa só entrar pra fábrica. Fábrica não dá sustento pra ninguém. Ah, dá pra tu. Dá pro pai, por que não vai dar pra mim? É, dá, né, ô, panacão. Ei. Tá tarde, amor. Vamos indo. Vou esperar esse dia. Pô, mãe não deixa nada pra gente comer, mas nem pra remédio. Ô, Tião. A mãe é gozada pra burro, né? Sabe, ela dá as broncas dela, mas tem esportiva. Hoje ela quis me bater com a colher de pau. Aí me abaixei, zapt! A colher quebrou na pia. A mãe xingava e ria. Mãe, melhor tu dormir, senão vai levar pra o lado e agora? Ué, o que é isso? Esperando a chuva passar, pai. Boa noite, seu Otávio. Salve, moça. Como é que é? Pegaram muita chuva? Eu enterrei meu pé na lama. É pouca vergonha dessa regional aí, né? Calçamento, né? Guia, esgoto, que é bom, encanamento, né? Eles só pensam, sabe? Eles só pensam, porque no mais é só promessa. Cambada de sem vergonha. Ai, pai. Pensei que estivesse dormindo. Na farra, hein, pai? Farra? É. Farra, vão ver eles lá na fábrica. Olha, querendo, pode aproveitar o guarda-chuva. Ele tá furado, mas serve. Eu acho graça nesses caras. Eles contrariam a lei de uma porção de coisa. Mas na hora de pagar o aumento, eles querem se apoiar na lei, pô. Vai se preparando, hein, Tião? Se eles continuam assim, pô, eu não dou 2 semanas e vai estourar uma bruta de uma greve que... Não, aí eu quero ver se eles vão dar um aumento ou não, né? Se não pagar, greve. Hã? Assim é que tem de ser. Vamos indo, Maria. Sabe, seu Otávio, o Tião resolveu uma coisa. Ah, resolvemos sim, pai.
Nós vamos ficar noivos. É, daqui a 2 semanas. Não tá meio apressado, não? Bom, é o que a gente quer, vamos fazer logo, né? É uma teoria, né? Só que nós, ó, dinheiro nenhum. Ah, tem festa e eu não sabia. Vamos lá. Depois não tem que se queixar de reumatismo, não. Viu, Otávio? Olha aí, andando na chuva, procurando encrenca, né? Quanto mais o tempo passa, mais bobo fica. Como é que vai, Maria? Acho bom você ir andando, hein? Daqui a pouco sua mãe desentreve e vem aí te procurar. Calma, mulher, calma. Que calma, não, que calma, que calma. Quem levanta daqui a pouco sou eu. Quem faz café sou eu, quem chama vocês sou eu. Mas que gandaia é essa? É chuva, mãe. Paramos aqui por causa da chuva. O pai chegou, estamos aqui conversando. Vão ficar noivo daqui a 2 semanas. Mas tá tudo louco. E você não podia esperar até amanhã pra me dizer essa besteira. Perdão, viu, Maria? Não é nada contigo, não. Mas esses dois, eles não pensam em nada. Eles chegam berrando e a doida aqui, que se dane sem dormir, cozinhando, trabalhando, acordando antes pra acordar eles. Mas que noivado é esse? Pois é. Nós resolvemos ficar noivo. Daqui a 2 semanas. Otávio, isso é hora de marcar noivado. Hein? Eu vi bem que tu há pouco estava falando em greve. Pelo amor de Deus, Otávio. Pelo amor de Deus, não se meta em confusão de novo, Otávio. Noivado. Greve. E a burra aqui que se dane. Ô, mãe, eu também vou casar com ela. Deitado aí, que não é da tua conta. Acho bom cada um ir pra sua cama. Amanhã a gente conversa. Não é nada contigo, não, viu, Maria? É que esses dois são de amargar. Para com essa porcaria. Dessa pinga nojenta que amanhã tu tem que levantar cedo pra não ser tão... Não, não, pera, não, não, não. Ê, furacão! É, mas ela tá certa, coitada. Amanhã a gente conversa melhor. Tá aqui há 2 semanas, né? Vamos lá, hein? É a vida? Bronca, noivado, greve. Até amanhã, moça. Leve o guarda-chuva, hein? Você não disse nada o caminho todo. Preocupado por causa da criança? Palavra, Tião, eu sou capaz de entender. Eu só não quero que você case por obrigação. Não, nada disso, não. Essa questão lá da fábrica, esse negócio de greve, né? É fogo, sempre dá bolo. Vai dar tudo certo. Abre aí, sou eu. Tu enche, Maria. Eu tava quase dormindo, pô. Abre aí, me ajuda que o pai tá na sala. E saco. Amanhã eu vou querer mais 5 mangos, falou? Falou.
Tá, pode me largar. Obrigada. Dorme aí, irmãozinho. Tá tarde. Cinco manga amanhã, hein? Tá combinado. Você vai me desculpar, viu, Maria? Mas você tá ficando muito boa. Eu te arrebento, safadinho. Acho que no hotel onde parece mais uma ou duas outras pelucas locais, eles são da área Cruz Vermelha. Eu encontrarei. Obrigado. Disponha, senhor. Ainda bem que eu vou me mandar daqui. Não tivemos nenhum pneu furado ou coisa assim, senhor. Manda aqui. Boa noite. Como é que é, mãe? Como é que vamos comer? Melhor. Tenha calma, meu jovem. Não é hora de pressa. Demorou, é hora, filha. De calma. Vamos. Por causa da chuva. Tranquilo, demorado e consistentemente. Tomou remédio? Vamos ficar bêbados e um apetite torturado. Ah, Maria, não sei o que eu faço. Não pensa, mãe, não pensa. Dorme. O que aconteceu com você? A senhora tá precisando. Mas você não. Quase que quebrou em dois. E onde você esteve? Será que os computadores responderam como se estivesse em algum muito confidente? Até amanhã. Fica com Deus, filha. Você surgiu de que abóbora? Eu tenho até lembra. Está vendo? É exatamente como disse aquele cabo meio maluco, o rei. Você me acharia muito boa se eu lhe perguntasse o que tem feito na guerra? Eu prefiro dizer... Chegou, não é? Sabe, eu estou trabalhando com segredos militares e eu procuro... Pensa que eu não te vi? Será que você tem entre suas amigas alguma linda... Não é? Cansou de se esfregar por aí? Deu muito por aí? Deu? Vocês precisam de pancadas, cara. Eu não sei onde é que estou com uma repente. Eu não aguento mais isso na vida. Não pergunte como é que ele segura aquilo. Como mantém no lugar? Bem, o problema é tirar. Nem mesmo com um jogo forte ele se desloca. É, Tom, vamos fazer uma demonstração? Não vamos fazer essa brincadeira. Agora, vamos lá, Beto Thomas. Um soco para a demonstração. Essa é a senhorita Bessário, o senhor Nicol Riggle e o coronel Paxson. Vem pra cama, Jurandir. Desliga essa televisão. Vai, tá merda. Só que são um pouco jovens para serem lendas. Bem, tem mais de 21. Hoje ainda sai porrada. Dorme aí, Bia. Sem licença, sem planos. Nós podemos soltar algumas bombinhas ou qualquer... De ajuda, mãe? Não, meu filho. Vai, ó, não chega atrasado pro almoço. Ô, tio, vamos numa aí, mano a mano? Toma jeito, calhorda. Vai cuidar da namorada, vai. Vai.
Ali, me dá uma 51. É bater o tremedeiro. Solidão, companheiro. Ah, vai te catar, pô. Vai bater na mãe. Tão delicada ela hoje. Vai merda. Tá irritadinha assim por quê? Não tô afim de brincadeira, tá? Bom. Tá certo. Não tá mais aqui quem brincou. Agora, pode se saber a razão do mau humor? Pode? Preocupação. Fica quente. Mas não adianta esquentar, velho. Vai levando, vai levando. Esse que é fácil. Esquentar é que não adianta, tá? Dá-lhe, garoto! Vai nessa. Vai, cara. Tá sabendo dos bochichos de greve? Ah. Guarinha mesmo tava teu velho, lá na praça, fazendo comício. Ele e o Braulio distribuindo os panfletinhos dele, ó. Enquanto não pegar mais uns anos de cana, o velho não sossega. Tá na dele, né, tchau? É, e eu que me dane, né? Aguentar a barra do seu Otávio é dose. Tudo certo. Certo. Olha aí, o Quilo Augusto. A forró estômago. É, falou. Mais uma cerveja? Vai bem. E duas manguaças a mais, viu, Ali? Devagar com a dor, é o cara. Vai te catar, vai, Ali. É. Fala sério. Tchau. Bati um papão com os caras. A proposta é batata. Não tem talvez, não. Se a gente não conseguir emprego na gerência, vai pra encarregado. E é sempre umas milhas a mais, falou? Se a condição é só essa, ficar do lado deles, vigiar o movimento do pessoal antes que estoure. Você me entendeu ou não? Espião, né? Espião. Auxiliar de gerência. Não me agrada, não. Ô, Tião, esse pessoal parece que não enxerga. A turma não fez greve ano passado? E agora tá precisando de outra. E vai precisar de mais outra. E mais outra é um nunca se acabar. A gente vive com a corda no pescoço, velho. Então, qual é o jeito? O jeito é ficar do lado de quem manda. Esses é que estão sabendo. Tchau. Não tem saída. Hã? Sabe, Zinho? Maria vai ter um filho meu. Vai ter um filho, Tiago? Tá brincando? Pô, lá ia brincar. Maria vai ter um filho meu. Preciso casar daqui a um mês. Te juro que eu caso com a Maria e não faço ela passar necessidade. Porra, Alito, como é que é? Traz a cerveja, vai. Segura aí que eu tô atendendo aqui os destinos. Ó. Ah, velho, mas sabe, tem um porém, sabe? Hã? Eu vou ser franco contigo, viu, Tião? É que o desprezo aí da turma me mete medo, sabe? Eles chamam logo a gente de traidor, de pelego, sabe como é que é, né? Greve é a defesa de um direito. Se você não quer usar esse direito, ninguém tem nada a ver com isso. Ah! Eu acho que é isso aí. Cada um quebra os seus galhos do jeito que pode, né, Tião? Porra. Ah, isso aí.
Mas tu vai ser pai mesmo, né, tio? Gozada, hein? Gozada é a mãe. Pô, até que pena. Tá aí, seus pingos. Tá aí. Ah. Ó, palmeirense aí não sabe nem servir. Aí. Agora eu quero ver. Vamos lá. Agora acabou a poesia, hein, negócio. As coisas não caem do céu, não. Também não precisa ficar emburrado por causa disso. Ah, não tô emburrado. Tô só preocupado, né? Tem que arrumar lugar pra morar. Dinheiro pra comprar as coisas. Tem os fundos de garantia. Grande fundo que a gente tem, né? Não, mas deixa comigo, eu me arrumo. Arrumo uma nota emprestada aí. Porque mulher minha vai ter filho numa boa. Quarto particular, muita flor. E sapatinho azul pendurado na porta, porque vai ser homem e parecido comigo, que é pra poder vencer na vida. Sim. Baixou o santo. Vamos dar uma passadinha na casa da Silene? E tá meio tarde agora. Quer não, é? Sonhada. Junto. Uhum. É. Ô, tio, eu tô falando de você aí. É. Ah, não é isso, Maria. Tô aqui numa boa. Tá não, tá diferente. Que isso, negócio? Eu te amo muito. Gosta? Vai aproveitando, porque daqui a uns tempos, ó... Reuniãozinha difícil. Mas a turma entendeu, né? Todo mundo quer resolver a questão lá no sindicato. E é o que tá certo. Mas o Sartini e a turminha deles são de morte. Querem sempre ganhar no grito. É. Querem ensinar a greve no golpe. Que mania, parece que não aprenderam nada com o tempo. Vocês vão atrás desses bunda mole? Nunca vão conseguir nada. Olha a tua, Sartini. A gente não tem condição nem de parar a Santa Marta. Que direitão toda a categoria. O sindicato... O sindicato tá na mão de Pelego.
que interessa pra nós é que os preços vão subindo, o salário verdadeiro diminuindo, o trabalhador tá na miséria. Pois é, velho. Tá todo mundo na miséria. O povo tá na miséria. Pois então, porra, vamos ficar nessa de papo, nessa de negociação? Negociação é com máquina parada. O único argumento que patrão entende, produção parada. Fazendo aí seu comício, Sardini? E não é pra fazer comício? Vocês afrouxaram, porra, estão contra a greve. Estamos contra a porra louquice. Queremos a greve, sim, mas quando a categoria quiser. Ah, e tá? Vai dizer pra mim que a categoria não quer? Não. Tá todo mundo na pior. Comida na mesa que é bom não tem. A inflação comendo. Ah, chega, Sardini, chega. Estamos sabendo, né? Amanhã a gente desce junto, tá? Tá. Passo aqui pra te pegar. Tchau. Tchau. Que susto, pai. O que você tá fazendo aí no escuro? Pensando, filha. Melhor só ir deitar. Boa noite. Espera, filha. Parabéns, viu? Você vai se casar com um bom moço. Eu sei. É nisso que eu estava pensando. Faz tempo que a gente não se entende, né? Deixa pra lá, pai. A gente vai acabar se entendendo. É, o que eu mais quero. Tô aproveitando não estar bêbado pra poder pensar. Passei a tarde e a noite inteira sem beber. Salve! O Crisóstomo esteve aqui, me arrumou um emprego. Começa na semana que vem. Isso é bom. Assim o senhor não fica tão desesperado. É. Agora com esse emprego estou mais sossegado. Quem sabe a gente melhora. A bebida também atrapalhava um pouco. Parei, filha. Parei. Tô contente, pai. Dá um abraço aqui no teu velho, anda. Perdoa, filha. Nem sempre a gente acerta. Mesmo querendo. Xiii, não fica xarope, não. Vai deitar, vai. Vou ficar mais um pouco. É bom pensar de cabeça limpa. O que foi, pai? Te expulsaram de casa? Estão dormindo, eu tô sem sono. Mas eu queria mesmo falar com você. É assim, é coisa à toa. Vamos tomar uma lá no Alípio, vamos? Ô, amanhã é dia de trampo, né, pai? Mas que trampo, mas que trampo. Uminha só pra cá e pra... Hã? Ainda pra sair uma aí, Alípio? Tá bom, tá bom. Vamos entrar. Boa noite. O que que vai? O que que vai? Cerveja. Não, não, encharca. Pra mim dá uma caninha, viu, Alípio? Que é? Fez muita subversão hoje? Ah, fizemos uma boa reunião, viu? Eu falei até em você. Ué, troco de quê? É, de eu ter sido obrigado lá, deixar você aquele tempão todo vivendo com teus padrinhos. Eu acho que foi uma experiência que virou a tua cabeça, viu, tio? Quem muda de casa, muda as ideias. Que eu podia fazer também, né? Eu em cana, teu irmão pequeno, não dava. Não dava, não. Ah,
quando eu casei com tua mãe, eu estava numa situação muito pior que a tua. Olha, perseguido, desempregado e... Mas nós resolvemos enfrentar, brigar. Também sou de briga, pai. Não, eu sei, mas eu tenho a impressão que você está um pouco perdido, Tião. Se a gente papeasse mais, eu talvez pudesse te ajudar. Obrigado, pai, mas... Eu acho que quem pode me ajudar sou eu mesmo, né? Olha, às vezes a gente tem um problema e a gente só vê o problema, não vê mais adiante. Enxergo. Eu sei onde me aperto o sapato e por quê. Sabe mesmo? Quer apostar? Daqui uns anos a gente conversa, tá? Bom, vamos dormir. Vai, pai. É uma saideira. Ô, Alípio... Ninguém se mexe! Se mexer, eu mato! Alípio, me esconde! É que os homens estão atrás de mim! Te esconder onde, ô cara? Me esconde, porra! Dessa vez, não! Morremos tudo aqui! Mas dessa vez eles não me levam! Vai pelo fundo, desgraçado! Pula o muro! Bora, pai, isso aqui vai esquentar. Fica aí que os homens vêm com tudo. Cadê aquele filho da puta? Sei lá. Ele ameaçou a gente com a arma e desembestou aí pro fundo. Parado aí, seu puto! Não vem não, hein? Não vem não! Não pensa que vou machucar de novo, não! Já chega, filhos da puta! Vocês me marcaram, seus viados! Não pode fazer isso comigo, não! Pega aí! Menor! Agora é melhor sair. Vou fechar. Chamaram 5 pro departamento pessoal. Estão falando em demissão. Quais foram? Eu não sei muito bem, não, mas o Onofre, o Mafra e o Tito estão no meio do bolo. Vamos organizar, vamos organizar. Do jeito que vai, não vamos organizar nada. Estão despedindo meio mundo. Sardini. Sardini. Oi, Maria. Oi. Como é que é? Você gostou do enxoval ou não deu tempo pra ver? Gostei muito. Depois a gente conversa. Pediram 3 da montagem. Estão dizendo que vão mandar uma porção embora. É assim. 3? Nem deixaram bater o cartão. Mandaram pro DP. Acertaram as contas e estamos conversando. Estão despedindo os caras mais conscientes das sessões mais fracas. Tá na cara, estão querendo acabar com a liderança. Mas não pode, Otávio. Não pode. Não pode despedir desse jeito, porra! Nós vamos parar essa fábrica e é agora. Sossega, italiano. A coisa não é bem assim. Mas e daí, Braulio? Pô, vai ficar por isso mesmo? Vai não, mas calma. Olha aí, todo mundo pro trabalho, hein? Todo mundo pro trabalho, hein? Eles estão querendo é que a gente perca a cabeça. O que eu sei é que tem dedo duro na parada. É, também. Só pode ter. Que safadeza, hein, gente? É, Jesuíno. Despediram 8. 8? Puta que pariu.
Ancião, estão te chamando no departamento. Vai lá, viu? Como é que é? Pergunto eu. O que é que te chamaram no departamento pessoal, hein? Foi nada, não. Fui lá pedir um dia de folga pra cuidar das minhas coisas. Te deram? Manhã o dia inteiro. Ô, Tião. Não tô te falando, os homens vão com a tua cara, não te disse? Aproveita agora e dá uma mãozinha pra eles. Que mãozinha é essa? Tião, eu, por exemplo, bom, eles estavam querendo saber uns nomes, aí eu falei. Falei, Tião, senão eles ficavam me cobrando. Pô, tu tá sacanagem, Zeno. Não, Tião, vai inventando uns nomes porque eles vão te cobrar também. Tem uns nomes bons. Braulio, Otávio. Não bate a merda, porra. Calma, garoto. A vida não é assim como a gente quer, não. É a nossa chance, companheiro. É preciso levar vantagem em tudo. Com um jeitinho aqui, outro ali, pronto. Você tá com escritório, secretária, e ninguém vai te perguntar como você conseguiu. Você pode matar, roubar, que ninguém vai te perguntar. E tu ainda diz, aproveitei a chance, companheiro. E uns e outros aí chegaram até a presidente. Tá, seu presidente. Come aí. Aí, ó. Dá uma olhada. Tudo agachado. Tudo quietinho. Bando de carneiro. Bando de bunda mole. Quer dizer, tá tudo bem, né? Faz de conta que tá tudo bem. Não tá acontecendo nada. Eles pedem uns companheiros por lutar por eles e ninguém faz nada. Fica tudo quietinho e enchendo a barriga. Satini, a barra já tá pesada, rapaz. Eu não engulo esse italiano. Nem eu, pô. Só tem garganta. Pra mim seria um favor se ele fosse despedido. Tu não acha? Sopa. Ai, olhe lá. Eu não vou querer, não, dona Romana. Que não vai querer, menina? Deixa de besteira. Onde come quatro, come cinco. A minha mãe disse pra eu não abusar da senhora. Ah, disse pra sua mãe deixar de ser besta. Com aquele barrigão, coitada, cuidando de tudo. Vai, vai jantar, vai. Parece um caniço de magra. E ainda fica aí sem comer. Mas viu, Romana? O quê? Despediram 8 lá na fábrica. Por causa de quê? Eram os mais combativos, né? Escolheram a dedo. Os melhores ficaram na sessão. Vê se te cuida, viu, Otávio? Tá aqui. Não. Pra cima de mim eles não vêm, não. Te garanto. Eles sabem que eu tenho o apoio da turma. Sei não, hein, pai. Achava bom só tomar cuidado. Eu sei o que faço. É, se eu perder esse emprego, não vai ser fácil arrumar um outro, né? Mas vai com calma, né, Tião? Eu também não sou nenhum bagaço. Não, só tô falando pra você tomar cuidado, né? Ainda mais agora. Não vai ser fácil pra mim sozinho sustentar duas famílias, né? E quem tá falando nisso? Olha, de minha profissão, eu entendo. Eu sou um bom operário. Por isso que, apesar da minha exposição, eu sempre tive emprego. Eu só não trabalhei quando eu tava na cadeia. Minha capacidade, todo mundo reconhece. Eu não tô falando da sua capacidade, pai. Tião, você tá se borrando de medo.
Esse seu casamento às pressas, e eu não vou perguntar por que você resolveu assim tão de repente, tá deixando você mais medroso ainda. Mas não precisa se preocupar, não. Eu tô aqui. E você não vai ter de cuidar de duas famílias. Cuide da sua, se conseguir. Calma. Chega, Otávio. Eu não tô nervoso, não. Mas é que eu fico chateado de ver um moço desse, né, com a vida pela frente, né, mas tendo medo da própria sombra ou olhando para a ponta do pé. Mas levanta a cabeça, moço. Os tempos já são outros. Você cresceu na ditadura, tá certo. Mas para e pensa, pô. Chega, Otávio. Vamos comer em paz. Eu tô falando justamente pra gente poder fazer tudo em paz. Os tempos são outros. Mas ânimo, Pombas! Os trabalhadores estão aí se organizando. Que tá difícil, mas estão. Estão sim. Não é hora de pensar em perder ou não perder emprego. É hora de batalhar. Vai lá, Tião. Aparece nas reuniões, na assembleia do sindicato. Coloca tuas opiniões. Vive mais com teus companheiros. Olha, você acaba perdendo essa agonia que a gente vê aí nos teus olhos. Ah, que agonia, o quê, pô? Ah, me deixa, eu nem sei porque eu falei. Falou porque tem medo que eu vá em cana, que eu perca o emprego e atrapalhe tua vida, teu casamento, por isso falou. Não é nada disso, pô. Ih, meu Deus. Lá vem você de novo, Otávio. Não vai começar tudo outra vez, Otávio? Eu sei o que eu passei, eu não tô aí pra começar de novo. Mas que de novo, Romana? Não, eu sei, pô. 15 anos de ditadura é fogo. Marca, gente. Mas as coisas mudam. E você pensa sempre como se nada mudasse. Pra você parece que não existe água corrente, é sempre poça d'água. Precisa enxergar água correndo. Água correndo, poça d'água. Fala que nem louco, pai, porra. Desde que eu me conheço por gente que ouça esse papo e nós na mesma merda. E eu que não sei enxergar direito. O senhor vê o que o senhor quer ver? Pô, no dia que o senhor enxergar mesmo a verdade das coisas, o senhor vai querer dar um tiro na cabeça. Porque o senhor é honesto e vai perceber o mal que o senhor fez pra nós todos aqui nessa casa. Com essa alegria aí de precisa organizar. E a classe operária. E não sei o que lá de histórico. Sempre na merda. Na cadeia, meio morto de porrada. Dando um duro naquela bosta, naquela fábrica, sem nenhum futuro, se não morrer em cima daquele torno. Você tá mal, hein, Tião? Mal uma porra. Mal uma porra, tá sabendo? Eu tô melhor que o senhor. Eu vejo a bosta que a gente tá. Mas o senhor disse que ela é bosta corrente. Que passa. Ó! Precisa reforçar essa porta. Senão ela não aguenta. Você tá doente? Doente por quê? Não foi trabalhar? Ah, me deram um dia pra cuidar das minhas coisas. Ah. Jean! Vê se fala com teu pai. Você ofendeu muito ele ontem. O pai também irrita, né, mãe? Vê tudo bonito. Não se cuida pra entrar pelo maior cano. E nós juntos. Você não tá sendo justo com ele, hein? É vendo tudo. Pois é.
Liga não. Depois eu peço desculpa pra ele. É, assim é que é, meu filho. Coisa mais feia, rixa de filho com pai. Eu não quero isso, não, tá? Cuidado, viu, Tião? Não complica aí que já tá mais do que complicado. Deixa de cisma, velho. Cisma? Eu é que sei. Coração de mãe não se engana. Aqui que em 3 dias você vai conseguir. Olha lá, olha lá. Diálogo com o patrão, é isso aí. Diálogo com o patrão é máquina parada, bicho. Produção parada. Aí é que eles entendem a linguagem da gente. Fica nessa de arrego? Que merda, hein, Sartinho? É, pois é. É, dessa vez foi com você, né? Eu e mais dois. Por que me mandem embora, eu até entendo. Mas aqueles dois, coitados, pô, não tem nada a ver. Não, é, tá na cara, pô. Eles querem mostrar que não estão despedindo só a gente nossa. Não me deixaram entrar. Nem pra pegar minhas coisas me deixaram entrar, filhos da puta. Não esquenta, Sartini. Você arranja emprego fácil. Tá. Fica nessa de mais, tá? Daqui a pouco vocês dois também estão na rua, viu? Todo mundo na rua. Aí é que eu quero ver. Boa noite. Ah, boa noite, seu Jurandir. Há quanto tempo não vejo isso, hein? Namoradinha de portão, a moda antiga. É bonito, meus filhos. Bom, fique aí namorando que eu vou descansar pra amanhã acordar novo. Sabe, filha, amanhã eu vou me sentir um cabra útil. Cedinho começarei na obra. Ô, oh, legal, seu Zilandir. Felicidades pro senhor. Obrigado. Bom, até amanhã. Até amanhã. Demora não, filho. Você tem dormido muito pouco. Me dá um cheiro. Bom dia, pai. Bom dia. Não viu o senhor ontem? Tava vendo um negócio aí de casa, dinheiro. Me deram folga lá na fábrica. Vou repor as horas depois. Tô sabendo. Sabe, pai, não liga pro que eu disse, não. O senhor tá certo, eu tô meio perdidão, né? Muita responsabilidade, assim. De repente, pra mim, a gente acaba dizendo o que não pensa, falando demais, o que não quer. Que nem de porra, né? Não se preocupa, não. Esquece. Eu já esqueci. Eu respeito e admiro muito, senhor. Opa! Faz tempo que eu não ouvi uma declaração dessas. Tá ouvindo agora? Você é um bom moço. Cabeça quente, mas um bom moço.
Maria tá grávida, não tá? Tá, sim. Eu tinha certeza, viu? Desce comigo. Desce. Legal ser avô, viu? O dia foi bom, mas fiquei muito tempo parado e a gente acaba perdendo costume, sabe? Tô moído. Seu Jurandir, dá pra recuperar a viga? Ah, mas não tem dúvida. Não abalou nada, a rachadura foi coisinha pouca. Recupera, sim. Amanhã o senhor me dá um jeito nela, tá? Um instantinho. Escute, sem querer abusar logo assim no primeiro dia, não dá pra me ver um duzentão de adiantamento? É só pra pagar umas dívidas, tornar abrir umas portas. O que eu devo, eu pago. 200 eu consigo. Pega comigo na saída, tá? Obrigado. Vanessa, garoto, que essa é a tua. Tá no caroço do abacate, menino. Pela linha de fundo. E esse seu pai que não vem, hein? Só que vai com a bola, dá de campanha. Com a linha, pega ela. Biro, biro. Olha, eu vou deitar um pouco, viu? Assim que chegar, você me chama pra servir a janta. Chamo coisa nenhuma. Vai dormir, eu apronto pra ele. Nada disso. Me chama, sim, senhora. Tá bom. Vai deitar, vai. Mas por que, Durval? É. Legal. Porque Roberto, Antônio... Espera aí. Só pra gente se entender direito. Você tá... gostando desse filho, mas ao mesmo tempo não tá, não é isso? Negosa, meu amor. Vou acertar de vez esse assunto. Olha, eu tô muito feliz com o Durval. Eu adoro a mãe do Durval. Só que o Durval, pra mim, era daqui uns... uns 2, 3 anos. Mas ele veio antes. Quer dizer, o Durval tá meio fora de hora, você tá me entendendo? Mas tudo bem. Tudo bem. Já que ele tá aqui... tudo bem. E vivo o Durval. Olha, Tião, tá em tempo. Se é pra te deixar do jeito que você tá, o melhor que a gente tem a fazer é mandar esse Durval de volta e esperar outro. Olha, se você vier de novo com essa conversa de aborto, eu brigo com você, Maria, e brigo sério. Que tá aí é filho meu. E eu sou muito homem pra aguentar essa parada. Não me vem com essa de tirar. Tá falado? Tá falado. Marido durão você vai ser, hein? Terra das trevas, úmidas caíam, e um castelo real o silêncio estava, e no fundo... Parado aí! É assalto! Que foi, compadre? Tô falando que é assalto! Mão na nuca, anda, senão te queimo! Ah!
Tá achando graça de que otário? Deita aí no chão, anda. De barriga pra baixo. Ah, besteira, compadre. Tá errando o pulo. Não tem nadinha. Nadinha foi se tudo em cachaça, posso lhe garantir. Deixa de bancar ao vivo. No chão. Olha aqui, companheiro. De mim, tu só tira a roupa que tá mais podre do que o dono. O resto é tempo perdido. Tá querendo tirar sarro da minha cara, é? Isso aqui não é brinquedo, não, hein? Eu te queimo. Tô lhe avisando. Tá errando o bote. Procure coisa melhor. Quer morrer, filho da puta? Vamos. Esquece. Vamos mais é dormir. Eu Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora do nosso morte. Amém. Não, agora tudo ficou diferente. É, sim. Depois a gente fala, tá? Quero falar agora. Nós não podemos largar minha mãe e o Bier. Se a gente casar, vai ser pra vir morar aqui. Até minha mãe morrer também. Eu sei que ela não vai aguentar muito. Depois é cuidar do Bier. Eu fiquei com ele no colo desde quando o pai pegou ele pra criar. Eu sei. Pô, meu anjo, não te preocupa, não. A gente casa e vem morar aqui, tá? Eu não consegui casa pra nós mesmo. A gente fica aqui e cuida deles. Vamos voltar? Oi, moça. Vai com o Tião até lá em casa. Você precisa descansar um pouco. Né? Não. Eu quero ver o pai. Nunca vi direito o pai. Coisa mais besta, meu Deus, morrer desse jeito tão estúpido. O Tião me preocupa. Tião se vira. Todos nós já passamos por coisa parecida, né? Sabe, Otávio, eu não queria te contar, mas eu não acho certo você não saber. O quê? A Maria. Ela me contou. Eu não devia te falar. Mas ela me contou. Que tá grávida do Tião. Ué, como é que você sabe? Você vai indo, eu já venho vindo. Eu sei de tudo, velha. E nem pra me contar? Você acabou sabendo, né? Por mim. Mas eu ia te dizer. E você sabendo de tudo, aí quietinho, quietinho. Tu não presta, Otávio. Vai, calma, vovó. Cuidado com o coração.
Ai. Vamos ser avós, Otávio. Tá ficando velho, Otávio. Eu? Você pode estar. Eu? Porque eu tô muito em forma. Lá vem complicação. Levanta, não. Tô aqui. Que tá cinza, velho. O que é que houve? A turminha do berro ganhou. Aprovaram greve geral pra segunda-feira. Mas não pode, brother. Vai ser uma derrota isso aí. A gente bem que tentou, mas não adiantou. O presidente do sindicato tirou a dele numa boa. Jogou a responsabilidade da greve pra oposição. Lavou as mãos. A assembleia aprovou. Segunda-feira, greve geral. Mas que besteira, né, brother? Mas que besteira, né? Agora vão pegar a gente de calça curta, não tem nada preparado lá, nada. Quer dizer, eles fazem as burradas e a gente que se funfe, né? Merda! Ah, companheiro, vai pra casa, vai descansar. Amanhã a gente conversa direito, vai. Ô, Otávio, como é que tá indo as coisas aí? O Tião foi passar a noite lá na casa da Maria com a mãe dela. A velha tá um caco. É fogo, né? Põe fogo nisso. Boa noite, Otávio. Tchau, mãe. Puta que o pariu. Ah! Ô, Sardini! Onde é que tu te meteu ontem o dia inteiro, rapaz? Não, hein? Foi decisão da Assembleia. Vem com essa, não. É vontade da classe. Olha, vontade da classe, uma porra, tá bom? É, mas agora a Inês é morta. Adianta ficar aí de papo? O que adianta é parar todo mundo amanhã. E você acha que com essa greve arrancada no golpe, nós vamos conseguir alguma coisa, Sardini? Ah, companheiro, vai baixar a repressão. Nós não estamos preparados. Vai ser uma derrota. E quem vai lucrar com isso é o patrão. Repressão? É. E vamos ficar a vida inteira se borrando de medo por causa da repressão? Vamos se preparar pro pau, rapaz. Organizar piquete na porta das fábricas. Mas que piquete, rapaz? Que piquete? Você tá pensando que com um piquetezinho desse teu você vai paralisar uma categoria inteira? Tá pensando o quê, Sardini? Que nós estamos em São Bernardo, é? Nós não temos organização pra isso ainda não, rapaz. Olha, vocês precipitaram tudo e vocês confundem tudo. Vocês estão pensando que meia dúzia de companheiros lá de uma fabriquinha como a Santa Marta vai conseguir resolver os problemas dos operários de 17 mil empresas? Como é que é? Deixa de ser besta, Sardini. Tu tá irritado assim porque tu foi despedido só por isso. Peraí, Otávio, não é nada disso, não. Eu tô revoltado com as demissões. Eu uso calça e não vou aguentar essa sacanagem, não sou de pano quente. Agora, essa sua atitude, Otávio, de repente ficar sendo do lado da turma do deixa disso, é que me espanta, viu? Eu só espero que esses bochechos aí de que foi o teu filho Tião que andou me dedando não estejam influindo nessa tua atitude. Olha, tu deixa de ser calhorda! Companheiros! Companheiros! Todo mundo tá sabendo que é a própria direção da empresa que espalha esses boatos pra dividir e desmoralizar a gente. Peraí. E não é por causa de um calhorda. Peraí! Questão pessoal não vale. Vamos tomar aí um negocinho pra esfriar a cabeça e vamos discutir com calma. Isso não é questão pessoal. É política.
é política! Tá. Eu vou deitar, viu, gente? Fecha tudo direitinho, Maria. Tá bom, mãe. Precisa dormir aqui hoje, não, Tião. Obrigado, mas não precisa. Você aqui dorme mal. E amanhã é dia de trabalho. Vá descansar em sua casa. Não, por mim não tem problema, não. Melhor, Tião. Hoje você acordou todo torto. Tá. Tá bom. Vá deitar você também, Bié. Tá tarde. Me dê essa mãe, vai, menino. O que vai fazer amanhã? Dá uma mãozinha lá pro pessoal. A gente sempre pode ajudar. Oh, amanhã você não ia sair de casa, Maria. Tá me ouvindo? Tô pedindo, não. Tô mandando. Não se mete em greve, não. Sei que trabalhar, você não vai. Não, não quero mulher minha metida em rolo, tá? Eles vão baixar o pau. Que é isso, Tião? Que negócio é esse de mandar? Vou ajudar o pessoal, sim. Vou mesmo. Pô, faz o que eu tô dizendo, Maria. Pô, senão eu me aborreço com você. Não. Quem se aborrece sou eu. Sem esse negócio de mandar, viu? Faço o que achar certo. Não tô fazendo nada errado. Pô, eu já falei, pô. Eu não tô... Não, mas o problema é teu. Tá legal? Meu, sim. O que é? Arrumando pé pra brigar? Que brigar? Que brigar? Pô, merda! Pô, que é? Tá todo mundo ficando louco, é? Todo mundo perdeu a cabeça? Pô, não me cria mais problema, tá legal, Maria? Pelo amor de Deus! Vai pra casa, vai, Tião. Conversa com teu pai. E vê se não me faz besteira amanhã. Acordou cedo? A senhora também madrugou, né? É. Serviço, meu filho. Não vai esperar seu pai? Não. Por quê? Fica muito nervoso quando tem greve. Não quero discussão. Você vai fazer piquete? Quê? Piquete de greve. Você vai fazer? Não, tem bastante gente, já acho. Chegou a polícia, você se manda. Não vá bancar o valente lá, hein? Eu sei o que eu faço, mãe. Não se preocupe. Tá com o endereço aí? Endereço? Daqui! Se te acontece alguma coisa, a gente sabe logo. Ah, que bobagem. Tá com o endereço ou não? Tá aqui na carteira. Volto logo.
Fernando! Debaixo da pilha de roupa, aí no canto. Tu vive enfurnando as coisas, hein? Sorte tua, deu de lavado. Ô, moleque. Vai, levanta. Não. Tá na hora, vai, levanta. Ah, mãe, tô acordando. Calma, vai, pô. Puxa vida, dormi demais, viu? É cedo ainda. É cedo nada, eu já devia estar lá na fábrica. Tá pronto o café? Tá quentinho. Eu não deixa o Chiquinho chegar atrasado no escritório, ele já foi descontado 3 vezes, hein? Já chamei. Mas é muito cedo ainda, eu acho que eu vou deixar ele dormir um pouco mais. E o Tião? Já foi. Não me esperou não, hein? Você ainda vai me dar dor de cabeça, viu? Não quero pão. Tá ruim o café, hein, Romana? Deixa eu te puxar. Não, sorte é que tá quente, né? A gente não sente bem o gosto. A polícia chegou, você sai de perto, viu, Otávio? Não vai bancar o Valente lá, não. Não precisa se preocupar, não. Tá com endereço aí? Que endereço? Que endereço, Otávio? O daqui. Se te acontece alguma coisa, a gente sabe logo. Mas que é isso, Romana? Você está aí com o endereço ou não está? Tô sim, tô. Mas deixa ele pensar em bobagem, Romana. Tchau. Vai com Deus. Não deixa ele chegar atrasado, hein? Uma greve também. Eu não gosto desse dois de espada. Foi, mãe? Ainda não foi te arrumar, menino? Se chegar atrasado nesse escritório, eu te arrebento o couro. Você tá botando carta? Você não tá vendo? Então a senhora tá cismada com alguma coisa, né, mãe? Vai te lavar, vai! É por causa da greve, não é? Não te mete onde não é chamado! O que, que diz aí, hein? Diz que se tu não for te arrumar, logo eu te arrebento essa cabeça.
Seja o que Deus quiser. Circulando, minha gente, vamos ver, circulando. Vocês aí também, por favor. Circulando. Companheiros, companheiros aí devem entrar na fábrica, companheiros. Vem todo mundo pro estádio. Patrão, só entende quando a gente para. Vamos pro estádio, pra assembleia, companheiros. Todo mundo junto. Vamos ficar unidos, ninguém vai trabalhar. Vamos lá, essa fábrica. É greve, companheiro. É greve, companheiro. É greve, companheiro. É greve, companheiro. São uns bosta! Carneirada! É greve geral, porra! Todo mundo pro estádio! Vamos lá! Aí, calma, Paulo, porra! Todo mundo pro estádio! Ninguém! Vamos lá, Otávio! Todo mundo pro estádio! Bora! Todo mundo pro estádio! Vai! Ninguém entra na fábrica, não, hein! Ô, Tião! Onde é que você vai, Tião? Tião, pera lá! Pera lá! Tu é filho de Otávio! Tu não vai dessa mancada, não, né? Greve é defesa de um direito, pô! Não tô afim de defender esse direito e pronto! Não, não, ô, Tião, calma! Quem quiser trabalhar, que trabalhe! Não, mas pera lá! Sai! Sou guarda! Já me dá uma mão aqui! Sou guarda! Tô querendo trabalhar, porra! Olá, Otávio! Vai ver que foi aquele puto que me dedou mesmo! Fecha essa boca de merda! Tião! Tião! Quem quiser entrar, que entra! É democracia ou não é? Pô, vai entrando, gente, vai entrando! Fica com medo deles, não, porra! Não quer fazer greve, não faz! Vai entrando, porra! Essa greve gorou antes de começar! Oi, companheiros! A greve é nossa arma de luta! É de nossas mãos que sai a riqueza desses poucos que estão aí! E nós que produzimos essa riqueza, nós vivemos na miséria, porra! Companheiros, a greve é o direito sagrado do trabalhador! Não, não entra não, vai entrar! Não vai entrar não, companheiro! Não vai entrar não! Larga, larga! Larga! Larga dele, porra! Se manda, larga! Se manda, brother! Se manda, bora! Vai! Ai. Ele não! Mas que violência! Puta porra! Olha, gente! É assim que trata o proletário brasileiro! Vamos lá! Gente, nós vamos tomar essa luta de frente. Defender os nossos direitos. Ai, Maria, eu tô apavorada. Eu naí, eu me mexi toda. Vai no bar se enxugar, vai. Ai, eu tô morrendo de medo. E quem é que não tá? Ai,
bom? Ai, que vexame, menina. Vexame nada. A barra tá mais do que pesada. Vambora. Ô, gente, o que vocês estão pescando aí? Vamos pro estádio, pessoal. Vai ter assim. É, eu entro pra trabalhar. Vou embora. Vamos. Vai trabalhar, sua putinha. O quê? Ah, filha da puta. Ai. É, porra. Maria, eu tô sangrando, Silene. A criança, eu tô sangrando. Tião! Tião! Telefone, Tião. É urgente, hein? Que arrebenta com a gente! Deixa! Deixa, rapaz! Calma! Levanta, tio, vai! Balança! Puta. Balança! Deixa! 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 Vai, tio! Vai, vai, tio! Vai! E agora? O que é que vocês vão fazer? Vão bater em todo mundo que furar a greve? Vai, vai! Cuidar da sua vida! A gente tem muita coisa pra fazer! Reunião no sindicato? A reunião lá do estádio? Isso é uma ruaça, porra! Não foram vocês mesmos que precipitaram essa porra dessa greve? E vão descontar nesse bunda mole que não enxerga ninguém a não ser ele mesmo? Lá vem a polícia, Braulio. Calma aí, Braulio. Vamos, vamos. Tô indo. Já tô indo. Ué? Que houve? Tudo bem, dona Romana. Podia ter sido pior. Mas foi susto. Mas o que houve? É que pesou a barra lá na fábrica. Agrediram ela. Mas o médico do pronto-socorro disse que tá tudo bem. Vem pra cama, vem. Desculpa eu ter vindo pra cá. Eu não queria assustar minha mãe. Ela ia ficar feito barata tonta. É claro que ia. Você fez bem. Vem pra cama, te apoio em mim. Eu quero saber de uma moça que veio pra cá, que tava ferida, lá da fábrica, parece que perda de sangue aí. Ah, eu tô sabendo, coisa de... Maria. Criança, aquela, meu, parece que perdeu. Maria? Maria. É, mas ela já foi, faz 15 minutos. Como? Mas não foi grave? Ah, isso eu não sei, eu não posso informar, né? E pra onde é que ela foi? Como é que eu vou saber? Mas tinha alguém com ela? Tinha, um homem e duas moças. Trouxeram ela pra cá. Homem. Ei! Psst. Ei, moço, quem tá precisando de cuidados é você, não é? Psst. Oi. Prenderam o Otávio? E só agora é que você vem me falar? Pois é. Mandaram avisar a senhora. Mas onde é que ele está? Não precisa ficar aflita, não, dona. Tem advogado cuidando. O pessoal organizou direitinho. Ele sai logo, logo. Logo, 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 logo uma pinóia. Meu marido preso e eu vou ficar aqui, de conversa? Onde é que ele está? Eu não sei. Acho que está no DOPS. No DOPS? Ai, minha mãe santíssima. Meu Deus, minha mãe.
Meu Cristo. Um tops. Eu vou lá. Não vai adiantar. A turma vai tratar de soltar ele. Turma? Que turma? Sou mulher dele ou não sou a mulher dele? Eu vou lá. Meu marido preso, quem é que cuida disso aqui? Já passou 3 anos naquela cadeia. Dessa vez, não. Faço um escândalo, mas tiro ele de lá. Dona Romana! Dona Romana! Que é? Os meninos aí do 28 pularam o muro pra pegar a bola, pisaram na roupa estendida e sujaram tudo. Se eu pego esse desgraçado, juro, eu torço o pescoço dele. Minha filha, me ajuda. Você cuida dessa roupa, você dá uma enxaguada nela. Põe o feijão e o arroz no fogo. Eu vou até a polícia. Polícia? É. Prender o Otávio. Você me ajeita tudo? Eu vou lá na Cândida, digo que você tá aqui. Depois eu te dou um dinheirinho pra você sair com o Chiquinho. Vamos embora, minha filha. Ainda temos que encontrar o Braulio. Você fica aqui tomando conta da Maria. Tops. Vai ver que já moeram ele de pancada. Vivem prendendo seu Otávio. Eu tô bem, Silene. Se quiser, pode ir. Eu tô bem. Eu vou ficar com você. Ai, mas eu tô com uma dor de cabeça. Deita aqui. Deita. Maria! Maria! Que escândalo! Nossa, o que aconteceu com você? Cadê a Maria? Tá descansando no quarto da sua mãe. Ela também se machucou, viu? Tá aí, é? O que aconteceu, Maria? Ele tá perguntando o que aconteceu. Deixa eu ir embora. Eu não tenho estômago, não. Olha aqui, ô, menina. Bate a merda, vai. Não te mete, não, que tu não sabe de nada. Olha, cara, eu tô na tua casa porque a tua mãe aceitou. Agora não fala assim com a Silene, não. Tá me ouvindo? Não, peraí, peraí. Peraí, vamos ter calma. Vamos ter calma todo mundo, tá? Desculpa, Silene. Tô lá dentro, Maria. O que aconteceu, meu anjo? Tira a mão de mim. Anjo caralho. Arrebentada, fudida, levando murro na barriga. Isso é que eu sou. Tenho nada de anjo, não. O que te aconteceu, Maria? O que aconteceu pra todo mundo. Você é um grande filho da puta, Tião. Tava um massacre na porta daquela fábrica. Nós somos merda pra eles. E tu lá dentro, de bom moço, vendo teu pai levando cacetada sem sangue pra reclamar, pra reagir, porra! Eu não queria que tu fosse herói, eu queria que tu fosse gente. Qual é o teu ideal na vida, hein? É uma mulherzinha fazendo comidinha gostosa? É um filhinho estudando num coleginho legal, tudo limpo? Eu também quero limpo e gostoso. Eu também quero uma vida decente, mas não a esse preço. Eles estão fudendo a gente e tu ajudando a foder. Que vergonha, Tião. Que vergonha. Vai-te embora. Teu filho quase não existe mais por causa de porrada da polícia, viu, garoto besta? O médico disse que não foi nada demais. Só sangrou, não mexeu com o feto. Se esse filho nascer, ele vai ser só neto do Otávio.
Eu vou ter vergonha de dizer que ele é filho do Tião. Tá nervosa, menina. Tudo isso é nervo. Tá meio maluca aí, como todo mundo. Não é nada disso. Vocês não veem direito. Vocês se entregam, porra. Fazem besteira. Quem leva vantagem é quem percebe a merda que é isso aí e sabe se virar. Vai embora, Tião. Olha, sem mais nada, tá? Sem noivado, sem casamento, sem porcaria nenhuma. Que você fizesse besteira, tudo bem. Eu tava até sabendo. Mas teu estômago... aguentar tudo aquilo de cabeça baixa. Tião, você ficou sendo merda, percebeu? Bate! Bate em mim também! Bate no teu pai, na tua mãe, nos teus companheiros! Em nós você quer bater! Deles você aceita gorjeta! Bate mais! Bate mais! Fizeram escola esses filhos da puta! Tira mais sangue! Eu que tiro sangue? Soltaram seu Otávio! Soltaram seu Otávio! Não te bateram, Otávio. Te bateram muito, Otávio. Tô dizendo que não. Eu não senti nada, não. Vem sentar. Olha aí, todo rasgado. Tá vendo, dona Romana fez uma revolução na polícia, hein? Não é pra fazer, prender o homem da gente à toa, à toa. Mas, o que você tá fazendo aí, pô? Você viu como é que o Sartino saiu de lá? Né? Ele tá muito mais louco do que do costume. Então você me faz, pelo amor de Deus, você se gruda com ele e não deixa o Sartino fazer besteira. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai, falou, até logo, vai. Até logo, dona Romana. Você vai ou fica? Não, eu vou ficar mal. Tá, não se preocupe, não. Qualquer coisa, vem aqui, avisa. Eu dou notícia de qualquer maneira, hein? Vem cá. Senta aqui, Otávio. Aqui sentava. Eu preciso mais é tomar um banho, né? Como é que é, moça? Primeira greve que você participa, né? É, e tem muita coisa que a gente precisa aprender, seu Otávio. A gente é mais de ficar assistindo novela. Vai ver, tem mais emoção na rua. Vai ver, tem mais. Tem café aí, ô Romana? Olá. Não, quieta, quieta, quieta. Ficar fazendo sala aí com o pessoal. Quieta, tá? Quieta. Adianta se esconder no quintal? Tava esperando. Eu quero mesmo falar com o senhor. Escuta, moço. Acho que temos pouco a conversar. De minha parte, eu quero dizer que estou muito surpreso e que me enganei. Quero que você tome seu rumo, o rumo que você escolheu. Porque esta não é, nunca foi, e nunca vai ser a casa de um fura-greve. Eu só queria dizer que não foi por covardia. Vai ver que não, não é? Você até que teve peito. Você furou a greve fazendo comício. Não fez segredo. Não fez como o jesuíno que tentou acender uma vela a Deus e outra ao diabo. Você é ainda mais filho da mãe. Você não é um traidor por covardia. Você é um traidor por convicção. Olha aqui, eu não sou nem um filho da mãe. Eu gosto do meu pessoal. Mas eu preferi ter o desprezo deles a estar me arriscando a ver minha mulher sofrer como minha mãe sofre, como todo mundo aqui sofre, porra. Tá certo. No fundo, a culpa não é só tua, não. Eu tive culpa. Culpa nenhuma, pai. Eu tive culpa. Culpa de quê, porra?
E deixe eu acreditar nisso. Senão eu vou sofrer muito mais. Eu vou achar que meu filho caiu na merda sozinho. Eu vou achar que meu filho é um safado de nascença. Olha, rapaz. Nós não temos mais nada a dizer. Essa casa não é tua mais. Você escolheu. E está no seu direito. Boa sorte. Não foi por covardia. Não me arrependo de nada. Tua mãe talvez queira falar contigo. Oh. Até um dia. Com a cabeça virada, meu filho. Não foi por covardia, não me arrependo de nada. Eu sei. Você não é covarde, não. Você é teimoso, não é? Você vai pra onde? Casa de um amigo aí. Mora lá em Diadema. Você vai ficar lá? Ele também furou a greve. Sei lá. Sei que é meu amigo. Mora só ele e a mãe. Vou ver se pego meu fundo de garantia. Não sei se pode pegar, vou ver. Eu arranjo outro emprego. Eu tenho a minha profissão. Me arrumo na vida e venho buscar a Maria. Você acha que valeu a pena, Tião? O que tá feito, tá feito. Tá. Tem uma roupa tua sendo lavada. Outro dia aí você manda apanhar. Mande-se. Você é demais, mãe. Sabe, meu filho, você vai ver que é melhor passar fome entre os amigos do que passar fome entre os estranhos. Pode ser. Precisa tentar. Sabe, mãe, eu ainda ganho essa parada. Dá cá um abraço, meu filho. Deus te acompanhe. Tá com o nosso endereço aí no bolso? Se te acontece alguma coisa, a gente sabe logo.
Se não fosse a senhora, ia dizer que estava gorando. Cuida da Maria. Nós todos vamos cuidar, viu? E do teu filho também. Falei? Pois é, aumentaram o policiamento. E vai ficar nisso? Filhos da puta! Você vai querer enfrentar bomba com um pedaço de pau? Braulio, a turma da noite não entra! Shhh, cabeça fria, Sartinho. Não vamos deixar ninguém entrar nessa fábrica hoje, não. É greve geral, porra! Não tem essa de ter medo de repressão, não. Vamos lá, vamos passar o portão lá na fábrica. Que devagar, mano. Devagar, Sartini. Não tem nada de devagar, nada não. Nada de violência, Sartini. Cabeça fria, nada. Vamos fazer um cordão lá na porta. Não, nada de maldade. Ninguém entra nessa fábrica hoje. Não vamos deixar ninguém entrar. Calma, minha gente. Não precisa de violência. Vamos dispersar. Vamos embora, gente. Vamos dispersar nada. Vamos dispersar. Não dista, não, gente. Junta. Bora! Bora, gente! Bora! Sim, bora! Sim, porra! Vamos dispersar! Calma, gente! Nada de confronto, companheiro! Criolo! Não aceita provocação! Vambora pra casa! Não vamos aceitar provocação! Vamos, não vamos aceitar! Santini! Olhou! Braulio! Maravilhoso como esse. Ia pensar que tinha tanta gente importante no enterro dele. É só o Braulio mesmo. Viu, Chiquinho? Um dia o teu filho vai estudar o Braulio na história do Brasil.